Você acorda no meio da noite com o som de cascos, mas no brejo não há ninguém, só um cavalo sem olhos. Essa não é só uma história de medo, é um aviso que o brejo dá para quem ousa atravessar na hora errada. Se tiver coragem, fica até o fim e se inscreve no canal. A madrugada é silenciosa. O brejo dorme sob um manto de neblina. A única luz vem da lua, refletindo em poças paradas. E então, você ouve um som surdo, ritmado, cascos. Eles batem na lama com força, levantando água e barro. O som é tão claro que parece vir de poucos metros de distância. Mas ao espiar pela janela, não há nada. O coração acelera, porque você sabe que àquela hora não há ninguém cavalgando no brejo. E mesmo assim, o som continua. O brejo à noite não é um lugar, é uma presença. A névoa rasteira cobre a água parada como um cobertor frio. Rãs e grilos, que costumam cantar alto, parecem ter desaparecido. O ar é pesado, cheira a terra molhada e a coisa velha. O silêncio é tão profundo que cada respiração parece um som fora de lugar. As árvores retorcidas projetam sombras que se misturam com a escuridão. O reflexo da lua na água cria ilusões, formas que aparecem e somem num piscar de olhos. E no meio disso tudo, o som dos cascos volta a ecoar, mais lento agora, como se algo estivesse procurando. A neblina se abre por um instante. Entre as sombras, você vê algo se movendo. Um corpo alto, esguio, coberto de lama até o peito. O pescoço longo, a crina encharcada, pingando água escura. O som dos cascos bate firme, mas o passo é estranho. Como se cada perna se movesse em um ritmo próprio. A silhueta avança devagar, contornando a margem do brejo. E mesmo sem ver o rosto, você sente. Sente que aquilo não é um animal comum. O ar ao redor parece mais frio. E a cada passo a lama engole e devolve o casco com um som pesado. Você deveria correr, mas os pés não se movem. A névoa recua mais um pouco. O cavalo para. A cabeça se ergue. E então, você vê. Onde deveriam estar os olhos, há apenas buracos fundos, negros, úmidos, tão escuros que parecem sugar a pouca luz ao redor. Não há pálpebras, não há brilho, só o vazio. Mesmo sem olhos, ele parece olhar direto para você. O peito se enche e o ar sai por suas narinas num sopro pesado, como um aviso. É nesse momento que você entende. O medo não vem apenas do que está diante de você, mas da certeza de que ele não precisa enxergar para saber exatamente onde você está. Muito antes de você ouvir o som dos cascos, essa história já corria de boca em boca. Os mais velhos diziam que há décadas um cavalo e seu dono tentaram atravessar o brejo numa noite de tempestade. A lama sugou ambos. O corpo do homem foi encontrado dias depois, mas o cavalo, nunca. Alguns juram que o animal voltou, não como era antes, mas como uma sombra do que foi. Sem olhos, sem dono, correndo sozinho por um caminho que não leva a lugar nenhum. Para alguns, é só lenda. Para outros, é um aviso. O brejo cobra dívidas, mesmo depois de anos. Você tenta entender de onde vem o trote. Às vezes parece estar à sua direita. Um segundo depois soa atrás de você. E logo depois, bem distante, como se estivesse a centenas de metros. O ritmo nunca muda. Não é mais rápido, nem mais lento. É constante, como se o cavalo estivesse preso num ciclo interminável. Alguns dizem que é impossível seguir o som, porque ele não vem do cavalo, vem do próprio brejo. E quem tenta encontrar a origem acaba sempre no mesmo lugar, mais fundo na lama. Os antigos avisam: nunca olhe nos olhos dele, mesmo que eles não existam. Dizem que se você encarar o rosto vazio por tempo demais, vai sentir algo estranho. Um peso no peito, uma vontade de se aproximar, como se algo estivesse puxando você para dentro daquele vazio. Alguns acreditam que não é apenas um cavalo, mas um espírito preso ao brejo, buscando arrastar outros para a mesma prisão. E quem cede a esse chamado, nunca volta pelo mesmo caminho. Quando o dia chega e a neblina se dissolve, alguns curiosos vão até o brejo para provar que nada existe.
Mas o que encontram são marcas profundas na lama, pegadas grandes demais para um cavalo comum. O peso parece afundar o casco até quase desaparecer na água barrenta. O estranho é que os rastros não seguem um caminho lógico. Eles se cruzam, formam círculos e, em alguns pontos, simplesmente desaparecem. Como se o cavalo tivesse afundado por completo e voltado a surgir metros adiante. O som dos cascos aumenta de repente. A lama respinga, a água agita. Você não vê nada, mas sabe que algo está correndo na sua direção. O chão treme levemente a cada batida, e quando finalmente a silhueta surge na neblina, ela não diminui o passo. O cavalo sem olhos avança como se não houvesse nada no caminho. Relatos dizem que, nesse momento, ele não precisa encostar para derrubar. O simples impacto da sua presença faz o corpo perder força, as pernas afundarem no brejo e o ar ficar pesado demais para respirar. Quem consegue escapar nunca mais atravessa aquele lugar de noite. De repente, tudo para. O som dos cascos cessa como se tivesse sido cortado com uma faca. O brejo volta a ser imóvel, coberto por uma neblina densa. Nenhum respingo, nenhum farfalhar. O único som é o seu coração batendo rápido demais. Você olha ao redor e é como se nada tivesse acontecido, mas sabe que não é verdade. Porque no brejo, o silêncio não significa paz. Significa que ele está perto o suficiente para não precisar correr. Alguns tentam acalmar o medo, dizendo que é apenas um cavalo perdido, cego por doença ou ferido em algum acidente antigo. Outros acreditam que seja ilusão, um jogo de luz e sombra criado pela névoa, amplificado pelo som de água e lama sendo pisoteadas por algum outro animal. Mas nenhuma dessas explicações consegue responder a tudo. Como explicar a ausência completa de olhos, ou o fato de o som dos cascos mudar de direção em segundos sem nunca se aproximar ou se afastar de verdade? É por isso que muitos preferem a versão antiga. Não é um animal. É algo que o brejo não quis devolver. Mesmo quem nunca viu o cavalo sem olhos evita o brejo depois que o sol se põe. Não é por covardia, é por instinto. Os moradores mais antigos dizem que não importa onde você esteja. Se o brejo estiver perto, pode ouvir o trote. E quando isso acontece, é como se a lama se tornasse mais funda, o ar mais denso e o caminho mais estreito. Alguns garantem que sentiram uma presença os acompanhando pela margem, mesmo sem som, mesmo sem forma, como se o cavalo estivesse lá, apenas esperando o momento certo. E o mais assustador é que para ele não há pressa. Ele sabe que um dia você vai passar por ali sozinho. Nas casas à beira do brejo, o conselho é sempre o mesmo. Se ouvir cascos na madrugada, não olhe e não siga o som. Não importa se você está a pé, a cavalo ou de barco, quem tenta descobrir de onde vem o trote, não volta pelo mesmo caminho. A história é contada de geração em geração, não para assustar, mas para proteger. Porque no brejo, a curiosidade é tão perigosa quanto a lama que puxa. Então, se numa noite silenciosa você ouvir aquele ritmo constante na lama, lembre-se, pode ser apenas um cavalo perdido. Ou pode ser o cavalo que o brejo nunca devolveu.